Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sitting in class, always wondering why I learned this lame shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down, let my mouth speak. This around me, they all about the clout, see, where the crowd be. Every time I speak loudly, they more about me. Man, you know I got a bounty on these lousy ass haters that surround me. So they doubt me, they don't know nothing about me. So their mouths free, I'ma change that soon, better watch out now, see? Yeah, I just wanna be the greatest, yeah. And I just wanna be famous, yeah. Yeah, I just wanna be the greatest, yeah. Man, I just wanna be famous, yeah. And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names. Should've seen me from the start, coming at you like a train. Think I'm about to fall apart every single fucking day. Seeing all these damn stars with my well-deserved fame. And I spit these gold bars while they spitting out shit. Man, I give this shit hard, but it gives me back pain. I wanna be a spectacle, they skeptical. But man, I got that chemical, exceptional. I do it all intentional, professional. So I can make that decimal incredible. I'm not thinking, man, they're saying that I've gone insane. I'm not ever gonna make it cause the game has changed. I'm not good enough, man, no, that's not okay. Tell me that shit again and I'll stop the break. Esse MP aí colado, dog. Man, I just wanna be famous. Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah. Now wake up, you got some shit to do. It's 6 AM, I don't care, you got some shit to prove. Cause right now, you ain't got nothing that big to lose. So get your ass to work and don't you dare hit snooze. Can't stop this, I'm obnoxious. And I'm honest and novice, with promise. Made monstrous, I'm conscious, but I'm nauseous. Think I've lost it, I've got it. Spitting all this, still I'm not it. I've got this, I will not quit. Man, I'm all in, balling, on a budget. Man, I'm stalling, crawling, cause I'm nothing. But I'm all in, calling, I'll be something. Yeah, I'ma get it now, you can leave if you don't like it. Say it out loud, you believe it, you can bite this. Keep my head down and I keep on going timeless. Make it somehow, I believe it when I write this. Yeah, I just wanna be the greatest, yeah. And I just wanna be famous, yeah. Yeah, I just wanna be the greatest, yeah. Man, I just wanna be famous, yeah. Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sitting in class, always wondering why I learned this lame shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down, let my mouth speak. This around me, they all about the clout, see, where the crowd be. Every time I speak loudly, they more about me. Man, you know I got a bounty on these lousy ass haters that surround me. So they doubt me, they don't know nothing about me. So their mouths free, I'ma change that soon, better watch out now, see? Yeah, I just wanna be the greatest, yeah. And I just wanna be famous, yeah. Yeah, I just wanna be the greatest, yeah. Man, I just wanna be famous, yeah. And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names. Should've seen me from the start, coming at you like a train. Think I'm about to fall apart every single fucking day. Seeing all these damn stars with my well-deserved fame. And I spit these gold bars while they spitting out shit. Man, I give this shit hard, but it gives me back pain. I wanna be a spectacle, they skeptical. But man, I got that chemical, exceptional. I do it all intentional, professional. So I can make that decimal incredible. I'm not thinking, man, they're saying that I've gone insane. I'm not ever gonna make it cause the game has changed. I'm not good enough, man, no, that's not okay. Tell me that shit again and I'll stop the break. I just wanna be the greatest, yeah. Man, I just wanna be famous, yeah. Yeah, I just wanna be the greatest, yeah. Man, I just wanna be... Bom, primeiramente o cliente faz pagamento de forma mais viável para ele, né? Seja cartão de crédito, transferência bancária, ou seja, TED ou PIX, ou também depósito bancário, Lembrando que a gente não aceita envelope, tá? Depósito na lotérica, Mercado Pago, PagSeguro e PayPal, certo? Após o cliente realizar o pagamento, o cliente nos envia o comprovante para que nossa equipe analise a confirmação de pagamento. Pagamentos como PayPal, Pix e cartão de crédito têm confirmação imediata. TED, depósito bancário e depósito nas casas lotéricas ou uma transferência via DOC também tem 30 minutos para confirmação. Quando o pagamento for confirmado, o nosso cliente tem acesso de imediato ao nosso regedit, ficando somente o suporte e ajuste ideal para a sensibilidade. Primeiro, nossa equipe irá marcar um bom horário específico para que o cliente possa receber o nosso suporte, tá? O cliente fica diretamente com a nossa equipe técnica especializada em sensibilidade. Somente ele e a equipe, sem a presença de demais clientes. Isso potencializa e aumenta os resultados do cliente, pois ele tem total prioridade e atenção no atendimento, já que ele não tem mais nenhum cliente sendo atendido ao mesmo tempo, somente ele. O nosso cliente inicia uma transmissão de tela e começa a jogar. A equipe assiste, analisa a gameplay do cliente, observa aonde estão os erros de sensibilidade e no modo de jogo também do cliente, faz todas as modificações e alterações necessárias na sensibilidade e também no modo de jogo e passa todas as dicas para a evolução do mesmo. Hoje, devido à exclusividade e atenção do cliente estar diretamente sozinho com a nossa equipe, devido ao autoconhecimento e preparo de todos os nossos técnicos, temos o melhor suporte do cenário sem dúvidas. Jamais. Primeiramente, a equipe Paibelude não admite e também não trabalha com nenhum conteúdo que possa dar ban, que possa trazer prejuízo aos nossos clientes. Nosso regedit não altera nenhum arquivo ou pasta dentro do jogo, que seria o causador do ban. Então, o nosso regedit apenas altera parâmetros de sensibilidade, DPI e resoluções de tela aí dentro do Windows do nosso cliente. Sim, nosso trabalho dá uma diferença gigantesca e gritante no resultado final e nos capas. Sem dúvidas, a sua taxa de HS vai aumentar muito mais depois de adquirir os nossos serviços aí, os serviços da Paibelude Otimizações. Não, nosso regedit é BPS Black Box, ou seja, não pega em nenhum Black Box ou qualquer outro aplicativo anti-cheat ou algo do gênero. Não, o pagamento é realizado apenas uma vez, ou seja, pagamento único e o uso é vitalício. O cliente paga apenas uma vez e tem o uso para o resto da sua vida, o uso vitalício. Então ele paga uma vez, recebe e tem o produto até o final da sua vida. Até quando ele quiser utilizar, ele pode utilizar o regedit da equipe Paibelude Otimizações. Beleza, e como funciona a aplicação Paibelude? Quando vocês comprarem o nosso regedit, vocês vão receber o link para download desse arquivo que é o nosso regedit. O que vocês vão fazer? Eu vou extrair aqui, ó, extract here, beleza? Fiz a extração, ele tá aqui. Aí vai vir esse arquivo aqui para vocês, ó. Etapa 1 aqui é para quem já teve regedit, mas tá tudo explicadinho. Etapa 2, esse é o nosso regedit. A gente dá um clique com o botão direito, propriedades, compatibilidade, marca, executar como administrador, aplicar OK. Executar como administrador. Aí vocês vão fazer o login. No ato da compra, vocês vão criar um e-mail e senha. Quando vocês comprarem lá no nosso site, vocês criam um e-mail e senha. É só vocês usarem o e-mail e senha aqui, certo? Vou colocar o meu aqui só para demonstrar. Coloque e-mail e senha, login, beleza. Aí vai aparecer realizando a autenticação, né? Com os seus dados aqui, e-mail e senha. Autenticação realizada com sucesso. Tipo de otimização do cliente, N1, né? Que é o Supremo N1, que é o melhor do cenário aí, certo? E clique em aplicar otimização para otimizar seu computador. Essa parada aqui, ativar macro no recuo, é um projeto que a gente tá trabalhando aí, que provavelmente logo a gente vai liberar para vocês também, beleza? É só clicar em aplicar otimização, otimização realizada com sucesso, beleza? É só reiniciar o computador de vocês reiniciou, beleza, show de bola, o regedit já está aplicado. Então acredito que a maior parte das dúvidas aí de vocês foram esclarecidas aqui nesse vídeo. Se ficou alguma dúvida, algo que vocês queiram perguntar que não foi abordado aqui no vídeo, eu solicito que vocês entrem em contato com a nossa equipe através do WhatsApp, tá? Eu vou deixar no primeiro comentário do vídeo, desceu aqui embaixo, primeiro comentário do vídeo, tá os nossos números para atendimento. Então se você tiver interesse, tiver mais alguma dúvida, quiser conversar com a gente, tem alguma dúvida, é só chamar a nossa equipe no WhatsApp, a gente vai atender vocês com o maior carinho, com o maior prazer, maior atenção, beleza, rapaziada? Então, mano, como eu falei pra vocês, a maior parte das dúvidas foram esclarecidas aqui nesse vídeo. Se você tiver mais alguma dúvida, é só entrar em contato com a gente. Tamo junto, é nóis. O vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado aí. Um beijo na bunda, um abraço por trás. Até o próximo vídeo e fui, minha tropa!